Oi pessoal, tudo bem? Eu sou o Tegon Júnior, quero ajudar você a dizer adeus à gastrite, azia e ao refluxo de forma 100% natural. E esse é o quinto vídeo de uma série especial sobre o refluxo. Se você por acaso perdeu os vídeos anteriores, eu vou colocar aqui acima o link para que você acesse a playlist, tá? Com todos os vídeos dessa série especial sobre refluxo. Nesse vídeo eu vou falar para você sete estratégias naturais que vão te auxiliar a dizer adeus à gastrite, azia e ao refluxo de forma natural. Tá? Então, sem mais delongas, vamos lá. Forma número 1: vinagre de maçã. Com vinagre de maçã, você pode facilmente melhorar a acidez do seu estômago tomando uma colher de sopa de vinagre de maçã em cerca de um copo de água. De um quarto de copo de água, né? Isso dá aproximadamente uns 50 ml. Você vai tomar de 15 a 20 minutos antes das refeições. Outra forma de utilizá-lo é comer na salada, né? Junto com as refeições. Essa é uma forma excelente porque aí você combina as propriedades do vinagre com as propriedades de umas folhas verdes e uns vegetais crus que são ricos em enzimas digestivas e vão facilitar bastante aí o trabalho da digestão. Para melhores resultados, o ideal é que você use um vinagre de maçã vivo, né? Isso é ou seja, ele é 100% natural, ele é cru, não pasteurizado, né? E também não é filtrado. Então ele tem aqueles depósitos no fundo da garrafa. Esse tipo de vinagre, ele tira da maçã toda a rica gama de nutrientes e ácidos orgânicos fundamentais e contém mais de 300 compostos essenciais conhecidos. Forma número 2. Betaína HCl, também conhecida como cloridrato de betaína. Então, nada melhor para combater a hipocloridria e a acloridria, né, que são a baixa produção de ácido no estômago e a ausência de produção de ácido, do que um suplemento do próprio ácido clorídrico, não é mesmo? A betaína HCl, ela vai formar o ácido clorídrico no seu estômago e vai auxiliar na digestão e absorção de vários nutrientes importantes. Ela é recomendada por grandes especialistas no assunto, como o médico Jonathan V. Wright, autor do livro Por que o ácido do estômago é bom para você? Forma número 3: gel de aloe vera. Então, diversos estudos já demonstraram que o gel de aloe vera tem algumas propriedades. O gel da aloe vera, ele inibe a pepsina. Então ele interrompe aí qualquer prejuízo que a pepsina possa estar causando aí, de repente, no seu esôfago, durante o refluxo. Porém, a pepsina, ela volta a ser ativada quando você ingere algum alimento, né? Então não prejudica o seu estômago. O gel de aloe vera, ele inibe também a secreção do ácido clorídrico das células parietais do estômago. E além disso, o gel de aloe vera, ele serve como um curativo, ele protege as mucosas do esôfago e do estômago da formação de úlceras e também protege contra substâncias irritantes. O gel de aloe vera, você pode estar utilizando uma colher de sopa do gel de aloe vera antes de se deitar ou, se for preciso, né, se você estiver sentindo muito incômodo, você pode estar tomando também durante o dia, cerca de uma hora após as refeições. Número 4, espinheira santa. A espinheira santa já é famosa, acho que a maioria de vocês já ouviu falar dela, né? Ela é muito utilizada na medicina popular e há diversos artigos científicos que comprovam realmente a eficácia da espinheira santa no tratamento de úlceras pépticas e gastrite. Ela se destaca também pela ação anti-Helicobacter pylori, que é aquela bactéria que causa a gastrite no estômago. E ela também tem a propriedade de ser protetora da mucosa do estômago. Se você quer saber mais sobre a espinheira santa, não deixe de assistir o meu vídeo, que eu falo especialmente sobre tudo que você precisa saber sobre espinheira santa. Forma número 5: gengibre. O gengibre demonstrou possuir um efeito gastroprotetor, ou seja, ele protege o seu estômago, ele também tem ação anti-Helicobacter pylori. E ele tem mais uma propriedade que é um efeito procinético. O que que é isso? Ele contribui para um esvaziamento gástrico mais rápido. Então, se você tem aquela sensação de empachamento, tomando o chá de gengibre, ele ajuda
você esvaziar o seu estômago mais rapidamente. Número 6. Glutamina. Então, já foi comprovado em uma pesquisa científica de 2010 que o uso da glutamina diminui os danos provocados pela bactéria H. pylori no estômago. A glutamina tem uma propriedade, ela inibe a acumulação de amônia nas células, resultando na prevenção das úlceras provocadas por essa bactéria. Então, para quem sofre de gastrite e tem a contaminação pela bactéria H. pylori, está fazendo tratamento, pode estar utilizando a glutamina aí como uma medida protetora. Número 7. Chá de camomila. O chá de camomila você encontra em qualquer supermercado e ele pode ser um grande aliado no combate à gastrite, porque ele apresenta propriedades protetoras da mucosa gástrica e também possui ação anti-H. pylori. O ideal é você consumir o chá sem açúcar. Se for utilizar adoçante, utilize um adoçante natural como stevia. Ele pode ser consumido de 3 a 4 vezes por dia. Para preparar o chá, você pode utilizar uma colher de sopa, ou então um sachêzinho, em 150 ml de água. Você ferve a água, coloca no num recipiente, numa xícara, e aí você coloca o chá e deixa abafado por 5 a 10 minutos e o chá está pronto para consumo. Bom, vamos relembrar. Então, a chave para você tratar a gastrite, azia e refluxo é você recuperar o funcionamento do seu estômago. Equilibrar a sua flora intestinal é um passo muito importante, porque isso vai aumentar a absorção de nutrientes e vai ter um papel significativo na sua saúde mental e física. Vários artigos de especialistas deixam bem claro que não é possível você estar saudável sem ter uma ótima flora intestinal. Esse é um dos motivos pelos quais você deve evitar açúcares, porque ele contribui para a desbiose, que é o desequilíbrio da flora intestinal, e prejudica a sua digestão. O primeiro passo que você deve dar é trocar os alimentos processados por alimentos naturais. Além disso, você deve procurar consumir alimentos probióticos como iogurte natural, kefir, kombucha ou vegetais fermentados, ou até mesmo suplementos de probióticos. Dessa forma, você vai equilibrar sua flora intestinal e eliminar a bactéria H. pylori naturalmente. Se você sofre de problema de estômago, as dicas que eu apresentei aqui vão te auxiliar a dizer adeus à gastrite, azia e refluxo de forma 100% natural. Muitas pessoas têm excelentes resultados apenas com essas dicas. Mas, além dessas dicas, é interessante você analisar se o seu problema é de fundo emocional. Nesse caso, é importante procurar tratar esse aspecto. Existem algumas técnicas que podem auxiliar no controle emocional e te ajudar a ter uma vida mais saudável e feliz, além de contribuir aí para evitar a gastrite, azia e refluxo. Caso você queira ainda mais informações, aí eu encorajo você a fazer o curso Método Adeus Azia 1.0, porque nesse curso você vai aprender tudo mesmo, mas tudo que você precisa saber para eliminar as causas da gastrite, azia e refluxo de forma 100% natural. No curso você vai aprender como se alimentar no dia a dia e também qual que é a dieta mais poderosa anti-refluxo. Além disso, você vai aprender quais os melhores suplementos naturais indicados para o seu caso e tudo isso é explicado passo a passo de forma que você consiga seguir com facilidade. Para você saber mais sobre o curso, acesse o site www. Método sem acento, método.adeusazia, tudo junto.com.br. O que eu ia passar para vocês hoje é isso. Se por acaso você ficou com qualquer dúvida, deixe o seu comentário aqui abaixo no vídeo, que eu vou estar tentando responder assim que possível. Se você gostou, clique em gostei no vídeo abaixo. Não se esqueça de se inscrever no meu canal para receber novos vídeos. Toda semana aqui eu estou publicando um vídeo novo com um assunto diferente. Fico por aqui e adeus, azia!